Estamos aqui com vice-primeira-dama Marisa Gomes no aniversário da rainha Elizabeth II do Reino Unido. Marisa, uma mensagem para no aniversário da rainha. Desejo à rainha muita saúde e que continue como ela sempre foi, aquela mulher impecável. Muito obrigado à dona Marisa Gomes para a revista BSBP. Estamos aí mostrando o embaixador e a embaixatriz do Reino Unido com convidados VIPs. Agora vocês vão ter uma tomada da festa. Olha que festa linda e maravilhosa, gente. Mais uma tomada da festa do aniversário da rainha do Reino Unido. Senhora Elizabeth II. Estamos aqui no aniversário da rainha Elizabeth II com a embaixatriz Teteia Casais, a embaixatriz de Portugal Maria Virgínia e Silvia Laurindo do Itamaraty. Gente, uma mensagem para a embaixatriz do Reino Unido. Os meus parabéns para ela e muita felicidade. Embaixatriz de Portugal, por favor. Parabéns em primeiro lugar, porque acho que cada país se sente sempre muito orgulhoso no seu dia nacional e este é um dia especial para ela, e a mim também me recorda o posto onde eu estive também em Inglaterra. Isto traz-me uma certa saudade do país dela. Maneco, parabéns para os dois. Obrigado. E Silvia Laurindo, em nome do Itamaraty. Também desejo dar os parabéns à rainha Elizabeth II e desejar a prosperidade do país e cumprimentar os embaixadores do Reino Unido por essa belíssima festa. Muito obrigado, da revista BSB People. Estamos aqui no aniversário de sua majestade Elizabeth II, rainha do Reino Unido, em Brasília. Presentes estão Vera Coimbra, do Clube Internacional, Nathan Riosório e o senhor Luiz Coimbra, da Taz Segurança. Vera, uma mensagem para a rainha. Olha, eu tenho que mandar uma mensagem para o Peter, para a Judite, dizer que a festa está linda, como sempre. Eles são muito caprichosos no que fazem e tornam essa festa maravilhosa. Parabéns. Natália, uma mensagem para a rainha. Bem, a nossa rainha, numa idade gloriosa, só desejamos saúde, vigor e que continue mandando para o nosso Brasil grandes representantes como o casal diplomata que hoje aqui estamos abraçando-a. Luiz Coimbra, sua mensagem para a rainha. A rainha é nossa rainha também. Nós somos ingleses, porque a Inglaterra trouxe a cultura deles para nós aqui. Os Beatles, por exemplo, são mais brasileiros do que ninguém. Saudamos a rainha e esperamos que ela viva muitos anos. Muito obrigado para a revista BSB People, a Vera Coimbra, Nata Rio Sol e Luiz Coimbra. Obrigado, gente. Estamos aqui com uma das maiores dermatologistas de Brasília, Cleide Paniago. Cleide, uma mensagem para a rainha da Inglaterra, comemora seu aniversário. Parabéns pelo aniversário, muitas felicidades, muitos anos de vida, que continue sendo um exemplo. Muito obrigado, Cleide Paniago, para a revista BSB People. Estamos ao lado de uma das damas mais requintadas diplomatas de Brasília, Elinor Morin, no aniversário da rainha do Reino Unido. Elinor, sua mensagem para a rainha Elizabeth II. Tenho uma grande admiração pela rainha Elizabeth.
da Grã-Bretanha e desejo muitos anos de vida e muitas felicidades. A festa é lindíssima e estamos muito satisfeitos em participar do aniversário dela aqui hoje. Agora vamos receber uma mensagem do marido dele enorme, seu Oscar Moren. Sua mensagem para a Rainha do Reino Unido. Mais uma vez, a Embaixada da Inglaterra nos brinda com uma festa maravilhosa, bem à altura do prestígio e da popularidade da Rainha. Então, todos de parabéns. E muito obrigado. Estamos aqui com Mércia Crema, da MS Turismo, Pousada dos Pirineus, no aniversário da Rainha do Reino Unido. Mércia, sua mensagem para a Rainha. Olha, eu gosto muito de mulheres fortes. E eu acho que a Rainha é uma mulher muito forte. Ela consegue, embora tenha um primeiro-ministro, tenha todo um parlamento, a opinião dela, a posição dela é muito respeitada. E isso me encanta, porque eu gosto de mulheres fortes e, ao mesmo tempo, ela tem um lado muito maternal. E pelo que eu vejo, é uma pessoa que curte muito a vida familiar, embora seja uma mulher de muita posição. Como é que a gente faz para ir para a Pousada dos Pirineus? Qual o telefone da MS Turismo? Olha, a Pousada dos Pirineus é em Pirinópolis, Goiás. Tinha uma estrada anterior que era via Calcauzinho. Agora tem uma estrada nova que é via Goiânia. Pega a estrada para Goiânia, que é pista dupla o tempo todo. E a Badiânia vira à direita, tem uma estrada linda, maravilhosa, sem nenhum problema para Pirinópolis. E o telefone para contato? Telefone 2101-7818, na MS Turismo. Muito obrigado, Mércia Queima, para a revista BSBP.